Aqui estão 15 configurações que podem ou não no seu canal, principalmente se você for pequeno. A primeira é a seguinte: publicar no feed de subscrições e notificar os subscritores. Essa opção aqui de configuração é o seguinte: vamos supor que o seu canal vai publicar um vídeo que não seja 100% do nicho que você quer. Vamos supor, por exemplo, que esse meu canal, que eu falo de crescer no YouTube, eu quero num momento fazer um vídeo que eu fale sobre, sei lá, produto de afiliado da Shopee. Eu quero fazer um vídeo desse no meu canal, porém eu não quero que o YouTube entregue esse vídeo para o meu público inscrito. Por quê? Porque o meu público inscrito nesse meu canal não vai se interessar no meu vídeo falando de afiliado da Shopee. Então o que que acontece? Eu tenho que desativar essa opção aqui, publicar no feed de subscrições, para os meus inscritos não ver, porque se eu deixar isso ativado, os meus inscritos provavelmente não vão clicar porque não gostam do conteúdo e eu vou perder retenção e o meu canal vai cair. Aqui para mim não dá para clicar, tá galera? Porque meu vídeo já tá postado. Porém, se você for postar o vídeo agora, essa opção vai estar ativa, ok? Vamos para nossa segunda configuração. A nossa segunda configuração, galerinha, também aqui, ó, você vem em detalhes e é nessa opção aqui de conteúdo para crianças, tá bom, galera? Essa é uma coisa muito importante da gente cuidar. Como o nosso conteúdo aqui não é nada específico para as crianças, a gente tem que colocar assim, ó, não é conteúdo criado para criança. Quer dizer que as crianças não podem ver o vídeo? Não, pessoal, não tem nada a ver. O meu conteúdo, por exemplo, as crianças podem ver. Porém, se eu deixar aqui, ó, sim, é conteúdo criado para crianças, o nosso vídeo vai estar com bastante limitações. O YouTube tira bastante coisas entre comentários e algumas opções, justamente por entender que o vídeo é só focado para crianças, não também crianças podem assistir, ok? Então, sugiro sempre cuidar quando for postar o vídeo. Deixa essa opção aqui ativada, tá, galera? Não é conteúdo criado para crianças, tá bom? A não ser que realmente você faça um vídeo da galinha pintadinha, alguma coisa específica, e você queira direcionar só para as crianças, porque provavelmente o conteúdo, o público adulto não vai querer ver, aí você deixa essa opção aqui, sim, é conteúdo criado para crianças, tá ok? Vamos para a nossa terceira configuração. Galera, a nossa outra configuração que eu sugiro vocês também se atentar é aqui, ó, capítulos automáticos. Por padrão, o YouTube já deixa aqui o capítulos automáticos ativado, tá, galera? Mas como se trata de uma inteligência artificial, eu sugiro a gente tirar essa opção, tá bem? Não deixar assim para de repente o YouTube não marcar algum capítulo, alguma minutagem errada. E como que a gente pode manualmente fazer isso de uma maneira muito simples, muito tranquila? A gente vai aqui, galerinha, na nossa descrição do vídeo, tá? Pode ser em qualquer lugar, aqui embaixo, por exemplo. E a gente faz assim, ó, início do vídeo começa em 00, tá ok? Então a gente pode colocar assim, ó, intro. Aí eu dou um enter e marco a segunda parte. Aí a gente faz o seguinte, galerinha, 0015, por exemplo. A gente pode colocar, sei lá, desenvolvimento, de repente. Depende do que se trata o seu vídeo. Agora a gente pode colocar aqui, ó, 3 minutos, por exemplo. O que se trata? Vamos por desse vídeo aqui. Eu boto assim, ó, dica 3. Ok, galerinha? Então você pode separar todos os capítulos do seu vídeo dessa maneira. Vamos para a dica 4. Galera, a quinta configuração é muito importante e se trata de licença do YouTube. Olha só, licença e distribuição. A licença por padrão aqui no YouTube, galera, se você clicar aqui, tá, licença padrão do YouTube. O que que acontece? Essa licença padrão do YouTube, ela identifica se, por exemplo, alguém utilizar o seu vídeo. Mas o que que eu penso em relação a essa questão? Galera, se alguém quiser utilizar seu vídeo, um trecho do seu vídeo, um pedaço do seu vídeo, e vamos supor que essa pessoa tenha muitas visualizações, eu acho que essa pessoa vai estar fazendo um marketing gratuito para vocês, não é? Então eu prefiro modificar essas configurações e deixar aqui, ó, Creative Commons Atribuição. Ou seja, se alguém quiser utilizar um pedaço do seu vídeo, que eu acho bem bacana, porque pode te mencionar e não tem problema nenhum, você deixa essa opção Creative Commons Atribuição ativada, que é permissão para utilizarem os seus conteúdos, tá bom? Lembrando sempre, galera, que qualquer configurações que você modificar aqui, você clica em guardar, que fica tudo certo, que dá ok. Vamos para a
Sexta configuração. Galera, a nossa sexta configuração é o seguinte, a gente vem aqui em personalização e a gente faz um ajuste na nossa tela inicial do nosso canal. Por quê? Olha só como é que fica uma tela normal do YouTube quando o seu canal é novo. As pessoas vão entrar e vão ver, poxa, só isso de vídeo, enfim, não tem uma organização, não tem nada muito bem ajeitado, então a gente pode fazer o seguinte. Olha só, galera, a gente pode fazer uns ajustes aqui nas configurações, tá? Se você colocar aqui em adicionar sessão, você pode adicionar várias sessões para sua página inicial, vídeos, vídeos curtos, indireto, stream, playlist, enfim, canais em destaques. Você pode preencher a sua tela inicial do YouTube e fica, de fato, muito mais interessante para quem está entrando no canal e vendo pela primeira vez, igual esses modelos que eu estou mostrando para vocês, do que, de repente, a pessoa entrar e não tem nada no seu canal, tá ok? Isso tudo é customizado. Eu, por exemplo, no meu aqui, ó, galera, coloquei vídeos populares, que são os vídeos mais vistos, e playlist criada. Se você entrar aqui no meu canal, galera, olha só, a pessoa vai entrar, vai ver esse vídeo aqui que eu coloquei em cima e vai ver aqui algumas opções que eu coloquei, ó. Os vídeos mais populares, ó, que é os vídeos meus que deram mais visualizações. Então a pessoa já fica, olha só que bacana, tem vídeos dele que deu 300 mil, 60 mil, 23 mil, 11 mil. Então aqui embaixo também uma playlist criada, ou seja, o pessoal vê que o seu canal tem bastante conteúdo, dá uma encorpada na página inicial. Então assim, por mais que seu canal tá começando, se atente nesse detalhe para deixar tudo bacana. Vamos para nossa próxima configuração. A nossa próxima configuração, galera, a gente vem aqui em definições, canal e vem aqui em elegibilidade para funcionalidades. O que que isso significa, galera? A gente tem que ativar todas essas opções para quê? Para a gente disponibilizar algumas coisas. Por padrão, não vem todas ativadas aqui, então a gente vai clicar e ir ativando uma por uma. Isso vai permitir o quê? Que você consiga fazer vídeos de mais de 15 minutos, tenha miniaturas personalizadas, que é você criar a miniatura e colocar no seu canal, no seu vídeo, streams, enfim, mais carregamentos. Tem várias funcionalidades bacanas que você logo quando criar o canal tem que fazer, tá ok? Vamos para a próxima. Galera, agora uma dica muito interessante que é a que eu vou dar para vocês, que com certeza vai ajudar vocês a ganhar mais inscritos, tá ok? Mesmo vocês sendo pequeno, vocês sendo grande, que é o quê? O link do seu canal customizado. Olha só, galera, se você vir aqui, por exemplo, na minha página inicial, o meu link é esse, youtube.com/miltontucunduva. Agora, o que que você tem que fazer? Copie esse link, vai num bloco de notas e cola ele. O que que você vai fazer agora? Você vai digitar interrogação sub underline confirmation é igual a 1. O que que isso faz, galera? Olha só. Eu vou pegar esse link, galera, colar na minha página, dar um enter e olha só o que que vai acontecer. Vai abrir a minha página e vai aparecer essa mensagem. Confirmar subscrição do canal, tem certeza que quer se inscrever? E você coloca subscrever. O que que acontece? A pessoa praticamente vai se obrigar, entre aspas, a se inscrever no seu canal, porque normalmente as pessoas entram e não se inscrevem. Então essa mensagem vai aparecer e a pessoa, poxa, vou dar uma moral, vou me inscrever no canal. Então a pessoa acaba se inscrevendo. Mais um detalhe, essa configuração aqui, galera, funciona se a pessoa está utilizando o YouTube no navegador do celular ou no computador, tá ok? Se for no aplicativo direto, não aparece essa configuração, não aparece essa mensagem. E você, pessoal, pode utilizar esse link em várias coisas do seu canal. Por exemplo, aqui eu coloquei no meu canal, ó, quer ganhar 1K de inscrito? Botei uma setinha para baixo, botei esse link. Se a pessoa clicar, vai aparecer essa mensagem e ela vai se inscrever no canal. Ou seja, é um incentivo, de repente, pessoal, um empurrãozinho para as pessoas se inscreverem no seu canal. Você pode botar isso na descrição do seu vídeo, você pode botar isso no comentário fixado, que com certeza, pessoal, vocês podem ter certeza, eu sei disso e converso com algumas pessoas que fizeram isso, tem um retorno muito bacana de inscritos para o canal, tá ok? Vamos para a próxima dica. Galera, a nossa próxima dica é o seguinte, aqui em personalização e branding. O que que acontece, galera? Poucas pessoas se atentam a esse detalhe. E quando você está assistindo o vídeo, aparece uma marca d'água aqui do lado do seu canal.
normalmente quando você cria o canal não está aparecendo nada e as pessoas não colocam nada. Então é muito importante você colocar isso ou um botãozinho de inscreva, qualquer coisa, para as pessoas olhar quando estão assistindo o seu vídeo, clicar lá e se inscrever. Por exemplo, o meu tem esse daqui, ó, inscreva-se. Mas a gente pode alterar aqui e colocar, por exemplo, eu baixei isso aqui, ó, subscribe, que é um botãozinho vermelho. Você clica, conclui e olha só, ele fica aqui do lado. E o que que as pessoas às vezes fazem de errado também? Ou deixa só no fim do vídeo ou alguma hora personalizada. Pessoal, deixa todo o vídeo, então quando a pessoa estiver assistindo o vídeo, esse botãozinho vai ficar no cantinho. E no meio do vídeo, se a pessoa se instigar, se interessar a se inscrever no seu canal, tá aqui mostrando para a pessoa se inscrever. Então é um a mais para você conseguir, de repente, fidelizar um inscrito, tá ok? Vamos para a próxima. Galera, a próxima a gente vem aqui em definições, canal e aqui nas informações básicas. Eu quero citar aqui a importância das palavras-chave, tá ok? Tem muitas pessoas que dizem que hoje é irrelevante as palavras-chave. O que que eu penso? Cita aqui, vamos utilizar, tá ok? Cita aqui palavras-chave do canal, vamos colocar a palavra-chave do canal. Então, se você acabou de criar o seu canal, vem aqui e coloca a palavra-chave referente ao seu canal. Olha só eu aqui, por exemplo, palavras-chave. Eu falo sobre canal dark, monetização do YouTube, como criar um canal no YouTube, crescer no YouTube, ganhar inscritos no YouTube. Posso fazer assim também, galera, colocar meu nome, tá? Que não tem problema nenhum. Milton Tucunduva. Posso escrever inteligência artificial como tá aqui. Várias coisas, edição de vídeo. Então, coloque, galera, quanto mais palavra-chave, no caso aqui, ó, tem 500 caracteres, né? Então vocês preenchem isso, porque se tá aqui, utiliza, vai ajudar o YouTube a identificar, a direcionar melhor o seu canal para o seu público, tá bem? Galera, a nossa próxima configuração é aqui em personalização, tá ok? E informações básicas. Tem aqui a opção de descrição que muitas pessoas não utilizam, mas saca só a importância disso. Quando você abre um canal, tipo esse meu canal aqui, o YouTube agora tá com essa opção aqui faz pouco tempo, de aparecer um trechinho da descrição do seu canal. Então você tem que utilizar muito bem esse trechinho, porque nem todo mundo vai vir aqui e clicar para abrir. Então esse trechinho é muito importante você utilizar para algo. Veja que o meu modifiquei aqui, ó, quer ganhar 1K de inscritos. Por quê? Porque eu quero direcionar a pessoa para esse link aqui para ela clicar e se inscrever no meu canal, que é o link que eu mostrei para vocês nas configurações passadas. Mas o que que eu sugiro vocês fazer, pessoal? O canal de vocês é novo, tá? Vamos supor que o canal de vocês fala de games. Então não tem por que escrever assim, ó, sejam bem-vindos, pessoal, como é que vocês estão nesse canal? Vou falar... Não, pessoal, por quê? Porque o YouTube só coloca uma linhazinha curta. Então você pode fazer assim, ó, canal de games. Ou games, por exemplo, Minecraft, se você fala sobre Minecraft. Por quê? Porque essa frase, essa pequena descrição vai aparecer toda aqui. Então se o pessoal entrar no seu canal, ele já vai ver de cara do que se trata o seu canal. Porque muitas vezes acontece de ter toda uma descrição. E por mais, pessoal, que de repente, vamos supor assim, então abre aqui o seu canal, vai ver alguns vídeos de Minecraft. Mas vamos supor, tá brincando aqui, que seja um vídeo contra o Minecraft. E você gosta do Minecraft. E você não vai saber porque na descrição você não vai conseguir notar. Então, tipo assim, deixa o quanto mais claro possível para quem entrar no seu canal do que se trata o canal, para a pessoa de fato ficar e consumir o seu conteúdo, tá ok? Vamos para a próxima configuração. Galera, a nossa próxima configuração é aqui em definições, pré-definições de carregamento. O que que acontece? Por padrão, pessoal, vocês podem deixar algumas coisas já preenchidas no título e na descrição. Eu normalmente não deixo porque cada vídeo eu procuro fazer um negócio diferente. Mas uma coisa muito importante para evitar acidentes, galera, é a questão da visibilidade. O que que acontece? Às vezes, pessoal, a gente pode publicar um vídeo e de repente, por engano, preencher todas as coisas ali do vídeo e já postar e já publicar e depois você... Caramba, eu não devia ter publicado esse vídeo, tem coisa errada. Então, o que que eu sempre sugiro, galera? Deixa essa parte configurada como não listado. Por quê? Porque você vai fazer toda a configuração do vídeo, vai postar seu vídeo
e ele não vai ser publicado na hora. Ou seja, você vai poder fazer uma análise no seu vídeo, ver se foi tudo certinho, e depois ir nele novamente e botar publicar, tá? Isso é muito importante, galera, para evitar maiores problemas e acidentes, tá ok? Galera, outra coisa que eu queria que vocês se atentassem, que é bem importante, dá para utilizar em alguns canais, é o lance da categoria. O que que acontece? Essa parte de categoria aqui, galera, tem a categoria geral do canal. Também dá para você, dependendo do vídeo, selecionar a categoria. Às vezes acontece de selecionar uma categoria muito ampla, galera. Por exemplo, games, tá? Vou mostrar uma coisa aqui para vocês, tá? Clica nessa setinha aqui, galera, e vem vídeo e jogos. O que que acontece? Ele abre aqui um subitem. Nesse subitem, se você clicar e digitar, por exemplo, Minecraft, você pode selecionar aqui qual tipo de Minecraft, por exemplo, 2011. E ele vem aqui. Ou seja, o que que acontece? Teoricamente, porque eu sempre digo que o YouTube é muita teoria, algumas se aplicam na prática, mas é muita teoria. Teoricamente, esse vídeo que você postou vai ser direcionado de uma maneira muito mais fácil, muito mais direta. Então sempre se atentem, pessoal, na categoria do vídeo. Porque eu repito, vamos supor que daqui a pouco aqui você está fazendo um vídeo que não seja exatamente da sua categoria, no caso a minha aqui, educação. Estou fazendo uma coisa de música, eventualmente, vamos aqui modificar para música e postar o nosso vídeo para a categoria certa, tá bem? Outra configuração bacana é aqui no Analytics, e a gente vem aqui em público. O que que acontece, galera? Essa configuração aqui de horas aqui seus visitantes estão no YouTube. Demora um pouquinho às vezes para aparecer para algumas pessoas, tá? Mas aparece, tá ok? Essa métrica aqui, galera, é muito importante. Por quê? Porque mostra a hora principal que o seu público está assistindo o vídeo no YouTube. Muitas pessoas falam assim, independente do momento que você posta o seu vídeo é entregue. Galera, não necessariamente. Por quê? Porque tem um pequeno detalhe. Vocês sabem que quando vocês postam um vídeo, as primeiras horas do seu vídeo é muito importante para o resto, para a sequência, para o YouTube entender e entregar para mais pessoas os seus vídeos. Ou seja, se o seu público, por exemplo, tá mais às 9 horas, 8 horas no YouTube, poste esse horário. Por quê? Porque o público que já gosta do seu canal, já te acompanha, vai assistir seus vídeos. Então, teoricamente, eles vão curtir seu vídeo e o seu vídeo vai ser mais indicado justamente por isso. Se de repente você posta um horário que o seu público não está muito ativo, vamos supor aqui que eu poste de manhã um vídeo meu às 9 da manhã, meu público não está muito ativo. O YouTube de repente vai entregar para outras pessoas o vídeo, porém são outras pessoas, são pessoas que não acompanham meu canal. Então o que que pode acontecer? As pessoas não gostarem, as pessoas não interagir, as pessoas não curtir o vídeo e automaticamente o vídeo vai caindo porque não tem engajamento, porque não tem retenção, porque as pessoas não se interessam tanto por aquele assunto, tá ok? Vamos para a próxima. Galera, uma coisa muito importante que vocês têm que fazer, mas óbvio não dá para fazer no primeiro vídeo, mas a partir do segundo dá, é ecrã final. Ecrã final, galera, é muito importante para você colocar no seu vídeo, porque nem todo mundo assiste o vídeo da gente até o final, correto? Porém, galera, quem acompanha até o final vai ter alguma sugestão de vídeo associado, relacionado ao seu canal e ao que você está falando. E o YouTube leva muito em consideração o que? A pessoa assistiu o seu vídeo, vai assistir outro. Isso se chama tempo de sessão. Então, se uma pessoa acabou de assistir esse meu vídeo, vai ver esse outro e clicar, o YouTube vai ver que esse tempo de sessão está sendo estendido. Ou seja, a pessoa que está acompanhando o vídeo ainda está na plataforma e ainda está no meu canal. Ou seja, vê que o meu conteúdo é relevante para ela e ela está gostando. Eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Peço, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal, curta esse vídeo e compartilhe com alguém. E não esqueça também de ir lá no nosso grupo do Telegram, o primeiro comentário fixado. Tá crescendo cada dia, nós estamos sempre trocando uma ideia bem bacana lá. O grupo tá bem legal, ok? Assista um desses dois vídeos aqui, se te interessar, e até a próxima.